Doutora Valeira, como é que surgiu a possibilidade do Centro de Saúde participar neste dia do Ostimizado? Pronto, isto, esta oportunidade surgiu porque nós tínhamos aqui um espaço disponível da Casa Penha para os Deficientes e surgiu a oportunidade de fazer uma adaptação para uma casa de banho para os ostomizados. A casa de banho ferimento já está feita há algum tempo e aproveitamos, no fundo, o dia 2, que é considerado o dia marantino dos ostomizados, para promover a divulgação deste equipamento que temos agora disponível para chegar ao maior número de pessoas, no fundo, à população-alvo, que são os dentes ostomizados, que, embora não seja um número muito significativo, acaba por ser uma minoria, mas, no fundo, as pessoas também têm o direito a terem os cuidados de higiene e de forma adequada que necessitam, e foi nesse sentido que foi criada esta casa de banho. Já que falou aí na casa, há muita gente que necessita desse apoio aqui no Centro de Saúde? Não, como eu disse, efetivamente é um grupo pequeno. Os dentes ostomizados, portanto, no fundo, é uma minoria da população. Mas isso é quase que também podemos considerar que existe casas de banho para deficientes entre todos os edifícios e o número também não é significativo, ok? É sempre o número, mas é um direito que as pessoas têm e têm todo o direito de terem as casas de banho adequadas para a sua higiene que necessita. No fundo, fez o sentido.